nossas apresentações. É, agora a coisa é mais séria, né? Então vamos lá então. No meu barato vermelho, lutando na categoria de 84 quilos, representante da equipe Dira Tite, senhoras e senhores, recebam Alessandro. E no meu gole azul, ele representa a equipe CT Luiz Maidai, na categoria até 84 quilos. Senhoras e senhores, recebam Arthur! Pela sua central, Wilson de Queixo. Yeah!
Juana. Yeah!
Vencedor por 29 a 28.